Oi, Tuninha! Tudo bem, mini maternal? Hoje a tia Jess está aqui para contar para vocês uma história muito legal. Olha só, três porquinhos e o lobo mau, só que de uma forma diferente, cantada. Vamos lá? Era uma vez três porquinhos, prático, mais velho e trabalhador. Seu irmão Heitor era músico e Cícero caçula, um roncador. Cada um fez a sua casa, Cícero só palhas entrelaçou. Heitor madeiras e marteladas, prático tijolos e cimento. E todas as casas vai soprar. Fum, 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 fum. A casa de palha foi pelos ares, a casa de madeira também voou. Só restou a casinha de tijolos que todos os porquinhos abrigou. Grande festa na floresta, o lobo despencou no caldeirão. Queimou seu rabo, fugiu depressa, não volta nunca, não. Quem tem medo do lobo mau, lobo mau, lobo mau? Quem tem medo do lobo mau? Gostaram dessa historinha? Legal, né? É, os três porquinhos. Tenho certeza que vocês lembram. E logo, logo vocês vão cantar com a tia, tá?